Vemos da igreja dirigida por pastor Manecas de Moçambique. Tagaba com gente no outro caminho, não é Maneca. Por isso dizemos muito obrigado por nos receber. Não dá com gente, não te dá muito tirar com a gaita. Assim, vamos nos encorajar para mais vezes trazermos outros jovens que há em Moçambique. Não se missara com se não era o enda, de nem que tu é da Kawanda, Maiuti. Aleluia! O ensinamento é lidar com os passados. Quando reparei as mamanas de juventude, tentei procurar quem tinha traçado o cabelo aqui. Não vi ninguém. Então, eu tenho que agradecer bastante. Vou reportar essa informação que no Zimbábue, no headquarter, segue exatamente o comportamento, o mandamento bíblico. Aleluia! Amém! Thank you! Amém! Obrigado!